Olá, tudo bem? Espero que seja tudo em ordem por aí. Hoje, neste vídeo aqui, eu vou comentar sobre Camargo Corrêa, Eco Rodovias e um patinho feio, é Triunfo, que vocês estão vendo na telinha aí já os indicadores fundamentalistas, caso você já precise vazar, esteja sem tempo para ver o vídeo inteiro. Hoje eu vou dar mais detalhes aqui para vocês da Eco Rodovia, Ecor 3, tá? Vou comentar um pouquinho sobre balanço, dados financeiros, análise técnica lá no finalzinho. Se você quiser que eu comente ou sobre a Triunfo, que é muito difícil, né? Eu tenho ações da Triunfo, é sempre aquela ação hardcore do ano, né? Ano passado foi a Lupa, esse ano aqui é a Triunfo. Mas se você quiser que eu comente sobre a Camargo Corrêa com mais detalhes, deixe nos comentários. Eu coloco aqui na grade dessa semana para ser publicado, beleza? Se lhe interessa então saber sobre essas três empresas e mais detalhes sobre a Ecor 3, fica até o final. Resumo sobre a empresa rapidamente para vocês, 2000 ano de fundação, 2003 foi listada na bolsa, cerca de 3.600 colaboradores, levantamento feito em 2018, créditos para o site Fundamentei. Setor de exploração de rodovias, né? Pedágios, quem nunca, tá certo? Características, né? Uma das maiores ou um dos maiores grupos de infraestrutura e logística intermodal do Brasil, São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul, Espírito Santo, Rio de Janeiro e Bahia, tá certo? Governança corporativa, um pouco do segmento de listagem aqui e também quem está no papel, tá bem resumido aqui para vocês, fica fácil matar essa parte. Segmento de listagem, novo mercado, tag along 100%, tá? Temos os mesmos direitos aqui que a Primave, tá? Do que o Itaúzão e do que a IGLI, tá? Três grandes sócios majoritários aqui, tá? Eu não consegui obter no R da empresa a atualização, que é muito importante ter uma atualização pós-março de 2020, né, para saber se esse pessoal continua por lá com as mesmas porcentagens, né, ou se continua, tá? Eu não consegui, caso eu consiga, eu divulgo uma atualização para vocês. O free float é interessante de 26%, tá? Bom, controladas, para quem não conhece a Eco Rodovias, temos Ecovias, Ecopistas, Ecovia sem S, tá? Cada uma aqui explicando aonde ela está localizada, né? Então, Caminho do Mar liga a cidade de Curitiba ao porto de Paranaguá, tá? Maior exportador de grãos do país, tá? Ecopistas, concessionária ali do Ayrton Senna, indo para a praia, maravilha, passando por São Paulo ali, finalzinho da Marginal Tietê, eu acho. Ecovias dos Imigrantes, maravilha. Tá? Eco Cataratas, Eco Sul, Eco, enfim, tem vários ecos aqui. Se você se interessa, a site do RI gratuita essa informação para você ter certeza de onde se localiza essas conexões logísticas e que ela administra essas estradas, tá? Rodovias. Pois bem, fluxo agora. Tem um grande destaque de fluxo. Tá? Primeiro, a ação vinha numa normalidade, novamente normalidade, e de repente, bom, um grande fluxo aqui. No dia 16, se não me engano, exatamente, 16/7. Vamos lá no gráfico, quando a gente pula aqui, já eu explico para vocês esse gráfico todo colorido aqui. Dia 16 é essa faixa de preço aqui, ó. Então ela ficou, fluxo antecede preço, né? Então percebam que dia 16, se não me engano, aqui, dia 16 foi esse candle aqui, tá? Esse dia. Depois do dia 16, grande fluxo que aconteceu no dia, tivemos esse período aqui de 1, 2, peço perdão pelo barulho ao fundo, caminhão chegando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, praticamente 10 a 11 dias aí de lateralização, até que de fato conseguimos romper, fizemos um primeiro teste, tá? E agora estamos novamente próximo dessa região de equilíbrio, que eu tenho especificamente 13,24 e 13,10 como principais suportes atualmente nessa região. Rompemos, será resistência. Pois bem, passado do fluxo, a gente vai para dados financeiros. E aqui é importante ter uma sensibilidade de 2020. Tá? É uma empresa que no anualizado, tá? Você pegar todos os trimestres e condensar em um ano só, vem no campo deficitário. Tá? Vem aqui de 2018, 2019 para cá, um turnaround oposto, né? Invertido, aí, né? Onde era lucrativa e passa para o déficit. Tá? Então aqui a gente vai perceber que 2020, tá? E o último tri de 2019 foram positivos, já eu trago para vocês, mas que no aglomerado, vamos dizer assim, né? No combinado anual,
ela continua deficitária. Então não é uma empresa para iniciantes. E tem uma alavancagem salgada. Tá? Você aí que reclama de pedágios, está certo de reclamar, dependendo do seu viés e das suas justificativas, mas a empresa que administra não está tão bem das pernas assim. Não. Então bastante alavancada, tá certo? Não consegue ter lucratividade consistente. Tá? Tem caixa? Tem. Tá? Mas aparentemente não consegue ser lucrativa. Aparentemente não. Não consegue ser lucrativa de 2018 para cá. Tá? Isso no condensado anual. Porque quando a gente pula para o trimestre, tá? A história é diferente. Tá? A gente consegue perceber que sim, péssimo ano aqui em 2016. Porém, de 2016, segundo tri, até o segundo tri de 2019, ou seja, 3 anos aqui, ela mandou bem. Andou bem e até fez jus ao tipo de mercado que está inserida, né? Um mercado que não se expande, consistente, taxinhas, ali vive de taxa. Então, superavitária, tá? Até que veio 2019, aqui o segundo tri de 2019, e abarrotou. Por que vocês viram aqui 2018 negativo? É o saldo de um péssimo 2016. Tá? Então, se a gente voltar aqui para os dados financeiros, a gente vê 2019, perdão, tá? E 2020, ainda negativo. 2019, a gente consegue perceber aqui, não foi pelo péssimo 2016, perdão, mas foi por esse péssimo terceiro tri de 2019. Então, um trimestre arruinou com o ano da Ecorodovias. Tá? Porque ela teve o primeiro e o segundo tri de 2019 positivos, aqui o terceiro foi bizarro de ruim. E aí nós temos aqui já no próprio ano de 2019, recuperação de lucratividade, e 2020 mantendo essa recuperação. Tá? Por isso não é uma empresa para iniciantes, porque de repente um tri ela te dá essa pancada aqui. Ó. Não é, uma coisa tão inusitada, já ocorreu aqui. Tá? 3 anos atrás ocorreu também um trimestre péssimo. Tá? Péssimo, beleza? Passando agora para o balanço patrimonial, a gente pode perceber que ela não é mole no curtíssimo prazo. Então, o ativo circulante é menor do que o passivo circulante. Tá? O que se destaca é o que ela tem ali de imobilizado ou de recebíveis no longo prazo. Tá certo? Se destaca bastante, porém, é uma empresa que falta caixa muitas vezes. Por isso, a alavancagem é justificada. Tá? Precisa de grana no curtíssimo para cobrir os seus custos. Então não é mole não, esse balanço não é para iniciantes, vamos dizer assim, é apertado. Tá? Bom, comparador de ações, agora eu trago para vocês CCR, ó, 3, Triunfo, Tips 3, como patinho feio ali, e a Ecor Rodovias. Vamos lá, Dividend Yield, quem leva melhor nesse grupo aí, Punk, é a Camargo Correia com 5,17, PL, quem está mais descontado, lembrando que a Ecor Rodovias está aqui no condensado anual, PL aqui faz por ano, tá negativa, então ela ficou de fora, a única que está positiva aqui é a CCR, ganha, tá, por WO. EV sobre EBITDA, quem está melhor aqui é a Triunfo, tá? E aí um dos grandes motivos para investir na Triunfo, né, é o seu preço valor patrimonial de 35, então sim, uma ação pífia, é uma empresa difícil, ela gera ali vira-copos como grande Triunfo, mas vira-copos em 2020 foi extremamente atingido. Agora voltando às coisas ao normal, a gente tende a ter essa precificação melhorar um pouquinho, tá certo? Tá muito próximo do meu preço médio aqui, mas ela eu tenho igual a lupa, né? Pretendo pegar aí mínima, no mínimo 100%, então vai ser bem difícil esse ano eu conseguir me livrar da Triunfo. Pois bem, margem EBITDA, quem leva melhor aqui com vantagem é a CCR, mas o destaque para as margens EBITDAs positivas aqui, boas, dessas três empresas. Agora, a única que é lucrativa e ganha destaque é a Camargo Correia. Dívida líquida sobre EBITDA e liquidez corrente. Liquidez corrente todas são ruins, então, na minha opinião, todas aqui precisam de alavancagem de alguma maneira. Tá? Isso é péssimo, porém, dívida líquida sobre EBITDA, quem está menos alavancado, aí sim, quem ganha é a CCR. Certo? Outro dado, ROI, quem leva melhor, a única que está superavitária é a CCR. E aí, crescimento de receita e de lucro. Destaques aqui para receita também, para Ecor Rodovias. Tá? Muito pau a pau aqui com a Camargo Correia. Porém, a única que gera lucro nos últimos 5 anos, no ano analisado,
é a CCR. Então, destaque qualitativo, com certeza a CCR. Destaque de preço, a gente tem a Triunfo. E a Eco Rodovias é um patinho feio, né? Não tem muita, muito o que se dizer sobre a empresa no presente, tá? E quando a gente olha para crescimento, beleza. A receita aqui cresce, assim como a CCR, porém, nos valores nominais das ações aqui muito parecidas, né? Então, não tem um grande desconto ali nominal, tá? Pois bem. Rentabilidade, dinheiro no bolso, que é o que importa. 2 anos para cá, eu adicionei o Small 11 aqui, tá? Porque a Eco Rodovias participa do índice Small Caps. Então, de 2 anos para cá, quem leva melhor? Eco Rodovias, 90% de valorização contra 72% da Camargo. 5 anos para cá, quem leva melhor? Continua sendo a Eco, tá? Com 166, porém o Small 11 pertinho, 151. Camargo Correia, ruim, a 59%, e a Tips Triunfo menos 60%, tá beleza, hein? 10 anos, jogo do holder aqui, vamos ver quem leva melhor. Olha Triunfo, hein? Meu Deus. Ah, quem leva melhor no jogo dos 10 anos é a Camargo, com 288, Eco Rodovias 177, tá? Pois bem, vamos olhar agora para BTC, para aluguel. Ah, essa ação está muito vendida, carregada. Eu tenho um número de 3% como sendo ali nota de corte para dizer se está pesado ou não. No caso da Ecor, 1,90. Então, tranquilo, não é uma ação que está carregada ali de BTC. Tá certo? Pois bem, agora Ecor contra os benchmarks, tanto o Ibov quanto o S&P. Ela ganha de ambos, de um ano para cá. Tá? De julho a julho, ela tem 22% de alta, contra o S&P que sobe 8% e o Ibov está neutro aqui, 0,54%. Então foi uma boa escolha. Análise técnica, o que eu vou trazer para vocês? Bom, para começar, os dois principais fluxos de alta, os verdinhos aqui. Tá? O pessoal do celular, talvez se eu der um zoom aqui, acho que ajuda, né? Beleza. Então quando a Ecor sobe, tá? Pré-crise, ela subia cerca de R$3 a R$3,30, vamos colocar assim. E a gente pode, a gente pode mirar esses carinhas de diversas maneiras aqui durante a subidinha dela, tá? Mas o que mais saltou os olhos foram as duas últimas. Bacana. Quando eu transporto esses caras para o durante crise, tá? A gente vai ter subidas parecidas, tá? Muito parecidas. Vou pegar aqui o último, 31. Tá? Pum, subimos aqui em 11,42, fundo a topo, tá? Depois passamos aqui de novo. Chegamos com um rompimento meio farso aqui. Tá? E a terceira pernada 3 aqui, para quem gosta de Elliott, tá? É a pernada mais forte, maior. Chegou até ter um dia aqui de retração e já tchau, rompeu. Tá? Rompeu e foi aonde? Para o alvo. 14,88, perfeitamente, fez topo, retrai. Então esse cidadão, esse fluxo que nós personificamos aqui, de 3,30 e tantos, está agora a partir dessa mínima aqui, ó. 15,70 é a próxima parada. Legal. Parte compradora, eu acho que vocês estão craques. Na parte vendedora, ela cai cerca de 2,37, tá? A 2,31. A 2,30, 2,40. Acho que fica melhor assim, tá? Então, eu também estou plotando da mesma maneira esses 2,30 e pouquinhos. A partir do topo, chegamos ao fundo e agora está aqui, ó. Então, as duas expectativas de fluxo, tá? Pegando as extremidades atuais, tá? Que é o que eu utilizo, onde o medo ou a euforia apareceu de maneira mais gritante. Euforia aqui, traçando o fluxo de dois pouquinho, chegamos a 12,58. Tá? E o medo atual está aqui, certo? Stops e tudo mais. Traçando esses 3,30 e pouquinhos, a gente chega em 15,70. Show de bola, é assim que eu identifico então, os fluxos que eu compartilho com vocês gratuitamente aqui no canal. Pontos de Fibonacci, tirando esses caras agora, tá? Eu tenho uma grande estrutura de queda, que todas as ações têm basicamente, tá? Nenhuma ação deixou de cair. Um B em 38,2, tivemos um C aqui numa luta danada em 14,6, e depois até no 2,pouquinhos aqui. Bom, primeiro alvo foi atingido, 618, 13,80, e lateralizou aqui. Tá, agora ele funciona meio que como suporte, ele é uma linha amarela, poderia ser uma linha amarela aqui, ó, igual está o 13,24 e o 13,10. Alvo para cima, 78,6, R$16 aqui. Tá? Eu tenho 16,56 como ponto do mestre de dividendos. Tá?
Então, basicamente, galera, aqui essa região dos R$16,56, R$16, R$17,42, R$17,49, que é ponto de FIBO também como alvo, né? O R$17,87, R$13,87 e o R$17,49 são pontos de FIBO como alvo, tá? São ali a região em vermelho, é onde eu aguardo o otimismo dar uma pausada, tá certo? Na parte de suporte, o principal suporte por enquanto está aqui em 11,28, 11,53, tá? Lateralização, quem não acredita numa patada para baixo, tá numa figura M aqui, muito mais em uma lateralização atual, nessa faixa, o único suporte que eu tenho e funciona também como resistência, por isso que está em amarelo, é 13,24, 13,10. Ganha aqui essa região também com maior volume, percebam aqui, maior volume, a gente chegou a observar isso no gráfico de fluxo, tá? Então, importante, essa região está próxima, está formando aqui uma precificação próxima, na minha opinião, será suporte, que é a casa dos 13,24 e 13,10. Bom, galera, é isso. Percebam que as últimas análises eu tenho focado mais no gráfico diário. A gente está chegando perto de agosto, chegando perto aí dos próximos resultados do segundo tri serem divulgados e tudo mais. Então, eu acho que muita atualização vai ser feita de agosto em diante. Por isso que eu estou evitando traçar o longo e trazer para vocês o curtíssimo, né, na espera aí de uma volatilidade um pouquinho mais salgada para o mês de agosto. Um grande abraço para vocês. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. Muito obrigado se você ficou até o final do conteúdo, eu agradeço a companhia de vocês e eu estou aqui para convidar vocês a pesquisarem, talvez de uma maneira mais dinâmica, os conteúdos que vocês esperam aqui do canal assistir e também aprenderem do zero e de graça com a nossa descrição. Vamos lá, para você pesquisar exatamente o ativo ou o tipo de conteúdo que você quer achar aqui no canal, visite as nossas playlists, aqui é só clicar em playlist, depois você vai ser direcionado a todas elas e aqui você vai encontrar o seu ativo preferido ou ativo que você quer estudar, unit preferencial, ordinária, ou playlists que contemplam aqui ações com alto dividend yield ou duelo de ações, onde eu comparo duas ou três, cinco ações até que vocês pedem para mim nos comentários. Passadas as playlists, você também pode aprender do zero e de graça visitando a nossa descrição. É só ir lá na descrição de qualquer vídeo meu, você vai encontrar aqui primeiro e-books gratuitos e também videoaulas feitas por mim, gratuitas, sendo três principais aqui também temos as masterclasses e mais relatório e e-book para você aprender não só análise técnica, mas também um pouquinho de fundamentalista.